O senador Randolph Rodrigues não quer dar o braço a torcer para a não aprovação da CPI, que segundo ele, terá o nome de Bolsolão do MEC. Com o recuo de 3 senadores, Oriovisto Guimarães, Stiverson Valentim e o Everton Rocha, as assinaturas caiu para 24 e o mínimo necessário para a abertura do comitê de investigação é de 27 subscrições. Em entrevista à Rádio Eldorado, o parlamentar afirmou que sua pretensão é alcançar essa quantidade até a próxima quarta-feira. Randolph diz, abre aspas, "Talvez não tenhamos a margem que esperávamos, mas temos a pretensão de chegar pelo menos a 28 ou 29 assinaturas." O ministro Ciro Nogueira está atuando com os mecanismos de força que ele tem, com o orçamento secreto, com as emendas, mobilizando todas as estruturas do governo Bolsonaro para impedir que a investigação se concretize. Então, pessoal, como ao meu ver é o último mandato dele na política, acaba que ele está aproveitando o máximo para fazer um estrago, entre aspas, no governo Bolsonaro.